Oi, tudo bem? Como é que vai? E aqui meu PCzinho, tá aí. Eu queria falar sobre aqui minha placa de vídeo, a RTX 3080, aquela que eu peguei lá no AliExpress. Já tô usando ela tem cerca de um mês já, né? Infelizmente, né, eu fui taxado nessa placa e a taxa que eu paguei foi até barata, né? Eu paguei cerca de R$100, se eu não me engano. E hoje eu quero fazer o seguinte, eu quero abrir essa placa de vídeo por uma questão mais de curiosidade, assim. Mas também, eu vou querer trocar a pasta térmica dela e colocar essa daqui da Cooler Master, ó. A Master Gel Pro, que inclusive veio com o meu watercooler da Cooler Master, o Master Liquid Illusion, algo assim, gente. Essas pastas térmicas da Cooler Master são muito boas, né? Se eu não me engano, essa daqui é vendida separada por... Aí na Amazon tá R$68. Não sei dizer quantas gramas tem aqui, mas aqui vem bem mais. E muita gente me falou que geralmente as pastas térmicas que os chineses usam assim, nas placas de vídeos que eles vendem lá no AliExpress, geralmente ele não é muito boa, não. Cara, será que vai fazer alguma diferença? Porque essa placa de vídeo, infelizmente, ela é um pouquinho quente assim, tá? Tanto que eu tenho que fazer ali um undervolt, né? Usando o programa da MSI. Aí sim a temperatura fica assim uma beleza. Cara, eu quero ver também se meu PC, né? Será que ele sujou muito? Aqui em cima até que protegeu bem o filtro de poeira. O único cuidado que eu tô tendo aqui, gente, é mais limpando com esse pincelzinho aqui de limpar a teclado dessa parte aqui da frente, ó. De vez em quando sempre dou uma limpada aqui. E se tiver muito sujo, sinceramente não vou limpar muita coisa não, tá, gente? Talvez só devo passar ali um pincelzinho mesmo, porque o meu foco mesmo vai ser em poder abrir a RTX 3080 e ver, e trocar a pasta térmica e também ver os componentes estão parecendo novos ou se foi, sei lá, né, muito usado assim. Eu não tenho conhecimentos assim pra dizer se a placa de vídeo foi minerada ou se não foi. Eu acredito que talvez o chip ali deve ter sido, não sei, gente, eu vou dar uma conferida. Eu até baixei o programa aqui da Tag Power Up, o GPU-Z, que fala muitas coisas sobre a placa de vídeo. Eu dei uma conferida nas especificações que tá escrito aqui, comparei lá com o site da PowerTech Up, e aparentemente tá tudo ok. Tá tudo assim correspondendo com a RTX 3080. Ela tem a memória da Micron, tem um clock aqui dela, e o chip é esse daqui, o GA102. Ah, e detalhe, né, o chip dessa placa não tem LHR, então assim, pode ser que talvez sido minerado aí, tá? Não sei, vou abrir aqui.
É, abri a placa de vídeo aqui, até sujei aqui a mão de thermopad, mas tudo bem. E o thermopad da placa de vídeo, ele parece ser um thermopad com pouquíssimo tempo de uso. Possivelmente eles colocaram aqui, né? Não tem assim muito tempo. Parece chiclete, cara. E você olha aqui, né, que o dissipador dela, né, o tamanho, assim, é bem grande. Tem até 3 fãs, né? Só que, poxa, infelizmente, pelo menos nesse modelo de placa de vídeo que eu tenho aqui, nessa RTX 3080, ela tem ali, né, como eu comentei, uma temperatura um pouquinho alta, assim. Não é todo jogo também que fica aquela coisa com a temperatura muito alta, tá? Não é todos, assim. Mas alguns ali fica uns 75 graus pra cima. Tem uns heatpipes aqui também. O máximo que ela chegou comigo foi 82 graus. Com o Undervolt, ela fica ali na casa dos 60, 70. E o engraçado, né? Tá vendo que tem o adesivo da Soyo? Só que essa placa de vídeo, ela é dessa marca aqui, ó, pela ADN. Se eu não me engano, ela é uma marca chinesa, ou talvez russa, que eu saiba, ela não é comercializada aqui no mercado brasileiro. Nunca ouvi falar dessa marca antes, não sei dizer se é boa, se é ruim, mas baseando nesse modelo que eu tenho aqui, eu diria que, assim, uma placa de vídeo muito bonita, e que só peca ali um pouquinho mesmo na temperatura, né, que tem que fazer um undervolt. Pois bem, e chegando aqui no mais importante, temos a PCB, e aqui o chip gráfico da RTX 30, de uma RTX 3080. É, se eu fosse ter que dizer, até que tá com a característica de um chip gráfico bem espelhado, né? Alguns detalhes ali. Parece que foi feito em 2021. Bom, gente, eu vou ser bem sincero com vocês. Eu não entendo nada, tipo assim, de eu pegar, analisar visualmente e dizer informações que tem na PCB, no chip gráfico, né? Não sei o significado de nada, tá? Me corrija se eu tiver errado, porém esse 21 significa o ano de 2021. Quem souber, comenta aí. E aqui as memórias da Micron. E todas elas, aparentemente, têm o mesmo número de série. E a Micron até que é uma boa marca. E assim, eu que sou leigo, né, eu vendo aqui a PCB, o que eu posso dizer é que a PCB parece ser muito nova. Agora, sobre as memórias, eu não vou saber dizer se tá assim, só olhando aqui, eu não sei dizer se foi gastadas, assim, em algum tipo de mineração, por exemplo. O máximo que eu posso dizer que eu vi é que parece que tá meio apagado aqui dessa daqui, ali o logo da Micron. Só olhando aqui dá pra poder dizer, gente, se isso daqui foi muito gasto, né, se foi minerado, né, ou alguma coisa do tipo. Se alguém souber, novamente, comenta aí. E a mesma coisa aqui do chip gráfico. Eu olhando aqui também, pra mim, aparentemente, né, tá tudo normal. Eu lembro de uma vez que vi um vídeo do pessoal do Tech Lab, que eles até comentaram, né, que quando esse arredor aqui do chip gráfico tá mais escurecido assim, pode ter ali indícios de uma exposição, acho que é exposição aquecimento prolongada, assim, acho que até nas memórias, né, que geralmente ficam amareladas, ou essa parte que verde fica um verde mais escuro assim. Mas pra mim, aqui olhando, tá um verde... verde, eu não sei dizer se aqui é um verde mais escurecido, enfim. As memórias aqui também. Enfim, gente, é isso. É, eu vou fazer o mais importante que eu quero fazer, que é trocar a pasta térmica. Esse é meu objetivo aqui. Isso daqui é o cabo ali que tá batendo na fome, né? Nossa, eu achei que ia explodir aqui a placa de vídeo. Tem que abaixar um pouquinho ali pra não pegar na fome. Cama pra baixo. Aí. Agora sim. E pessoal, eu limpei aqui o PC, até que não tava tão sujo assim, né? Eu apenas passei um pincelzinho, um espanador ali também. O que suja mais é as fãs aqui, que realmente não tem jeito, né? Parece um imã, assim, de sugar poeira. Tudo o que é a pasta térmica da placa de vídeo. E eu vou fazer o seguinte, eu vou testar aqui se a temperatura conseguiu diminuir um pouco ou se manteve a mesma coisa. Eu fiz a comparação aqui no Red Dead Redemption, no teste de benchmark, e pra minha surpresa, tava dando uma diferença excelente, assim, ali no começo do início do benchmark.
eu testei na resolução 2K, na mesma qualidade gráfica, não estava usando Undervolt, estava testando sem nada, só né, no uso normal ali da placa. A placa estava tendo um bom uso, né, nos dois testes ali, cara, estava igual assim. E o que dava para perceber de diferente realmente estava sendo a temperatura, que estava bem mais baixa com a pasta térmica nova da Cooler Master em relação à da China, que já vinha na placa. Só que aí depois, né, nesse benchmark do Red Dead, quando vai chegando em uma determinada parte ali, é onde que a temperatura da placa ela aumenta bastante. E mesmo assim, chegou ali na casa dos 80 graus. Só que, né, ficou ali, de certa forma, uns 3 grauzinhos assim, entre 3 a 4 grauzinhos abaixo, com a pasta térmica nova. Então, assim, eu fiquei feliz com o resultado aqui. E também em outros jogos aqui, né, que eu jogo, e eu vi que a temperatura tava boa. No Overwatch, por exemplo, tava ali na casa dos 60. No Valorant também ficou muito bom. No início do Valorant ficava, tipo, 56 graus, olha isso. Mas depois aumentava um pouquinho ali, conforme eu ia jogando. Aí chegava até uns 66, por aí. Nesses jogos mais leves assim, mesmo com a pasta térmica da China, já ficava com a temperatura bem baixa. Só em alguns jogos mesmo que chega ali na casa dos 80. Depende muito do jogo. E é isso aí, gente. Eu confesso que não tava com tantas esperanças que a temperatura ia ter uma diminuída, mas pelo que eu vi, deu sim uma boa diferença. Se eu fosse ter que cravar assim de pelo menos uns 3 graus a menos em relação à pasta térmica da China. Então, se por acaso você, como eu, se você também comprou uma placa lá no Ali, pode ser que se você trocar a pasta térmica e pegar uma de melhor qualidade, deve dar uma certa diferença ali. Vamos ver por quanto tempo que vai durar a minha RTX 3080. Eu espero que ela consiga durar por bastante tempo. E de momento ela tá aí funcionando muito bem. Cara, tem um mosquito ali. Eu vou ficando por aqui. Obrigado por ter assistido, como sempre. Valeu e até o próximo.